Semifinal número 2, o Vasco já é finalista da Taça Guanabara, com 100% de aproveitamento. Tem lançamento, condição legal! Lá vem Herrera, vai ficar cara a cara! Herrera tocou pro meio, olha o gol! Gol! É do Botafogo! Elkson! O Botafogo no contra-ataque marca o primeiro! Elkson! Herrera entrou completamente livre pela direita! A defesa do Fluminense parou. Lançamento nas costas do Carlinhos. Herrera teve calma, olhou para dentro, viu o Elkson. Um pro Botafogo, zero pro Fluminense. Vamos ver daqui a pouco com muita atenção, no momento do lançamento, a condição do Herrera. O Elkson tinha condição, estava atrás da linha da bola. Elkson, Botafogo 1, Fluminense 0. Era o contra-ataque que o Botafogo esperava. Não aconteceu durante todo o jogo, inclusive com o Herrera. No primeiro contra-ataque, a defesa do Fluminense exposta. Ainda vamos confirmar o lance do impedimento ou não. E a conclusão perfeita do Elkson. O primeiro contra-ataque, o gol do Botafogo.